quase 30 anos pedalando e ainda cai numa dessas. Isso, né? Tem que ser. Vai gastar na subida. Fica frio, fica. Já tô andando. Calma aí. Tinha duas placas ali, Guaraná quente e pizza fria. Aqui 2 km. É, a subida tá daqui uns 2 km, mais ou menos. Mal começo aqui, o que? Rolado? É, aqui é. Só tem essa subidinha aqui. Pô, esse cara explica as coisas, meu irmão. Tô ferrado. Né? Vamos lá. Vamos ali. Só 2 km vai começar a subir. Já tem uma parede aqui. Sabe onde o segmento começa? É por aqui, Henrique. Nesse trecho aqui? É. E depois eles conduziram um pouco. Tava vendo onde? Pensa num cara que me ganhou pela insistência. Tem meses que o cara chega pra trabalhar e diz, Guaraná quente, porque quente, no Guaraná quente, pô, lá é muito maneiro, tem que ir lá, cara. Subida é braba, visual, não sei o que, é o lugar mais quente, mas é o lugar mais fresco, é o lugar mais... Outra galáxia. Não, tive que... Valorizei, tive que vir tirar a prova real.
Não tava. Vou admitir que eu não tava dando crédito que ia ser tão maneiro e foi. Lugar muito maneiro. Duro. Maneiro, diferente. Toda subida cheia de variações. Vou explicar como é que é a subida e agora, depois que você vê esse vídeo, aprende como é que é a subida que tu faz há não sei quantos anos que tu até hoje não sabia como é que é. Tentar subir com mais paciência, observar melhor. Não teve uma indicação que o cara deu que bateu? Uma? Assim, pô. Ah, dá um desconto, pô. Era melhor vir assim, segue direção norte, eu acho que eu ia dar mais na vantagem. O comecinho é bem enroladão, assim, estradinha de asfalto bem maneira, rápida. Aí depois começa a entrar no, numa parte ali que dura mais ou menos, pelas minhas contas, em torno de 5 quilômetros, 5 e pouco. E com umas partes bem íngremes ali de concreto. Tem uns pequenos intervalinhos assim, então é... É difícil você não explodir nessas partes, né, e manter a velocidade. É, acho que eu não subi assim tão bem, mas essas partes de transição sempre foi uma coisa que na minha época eu fazia muito bem. Então era onde assim eu conseguia, dava pra ver que eu conseguia manter um bom ritmo. É, e aí quando acabou a subida, eu não sabia que ia acabar a subida, obrigado, claro, mais uma vez. Aí ele falou que seriam a descida de 2 km. Juntando as duas. Que duas, cara? Tem umas 4 descidas de 200 metros. Nem de nenhum jeito dá 2 km de descida. E aí, enfim, desce e tal. Eu perguntei, pô, como é que é a descida? É tranquilo e tal, não sei o quê. Não, tem nada. Pô, primeira curva eu quase passei reto, já cheio de valeta, pedra toda. Aí depois que eu entendi que eu não podia confiar, mais uma vez também, é um trecho difícil, porque você vem fazendo muita força, depois começa a andar rápido, né? Então o corpo não tá ligado assim pra andar rápido. Isso é uma qualidade, uma característica importante para provas de XCM, assim, de se adaptar rápido à nova velocidade, a novo terreno. E aí o finalzinho era bem subindo e descendo, alguns tupetes mais íngremes ali na parte final. E aí finalmente você chega na parte de baixada, que segundo o Flávio era de 5 km, e segundo a minha descrição do percurso é em torno de 500 metros. Então, pouca diferença aí. Tá precisando de... Quando você precisar de um guia, excelente mecânico, péssimo guia. Vou colocar teu contato lá, Flávio. Bota o contato aí no crédito do vídeo. Boa. Guaraná Quente, né, na cidade de Rio Claro, Rio de Janeiro, bem conhecido, né, por causa das trilhas que tem aqui em cima, que dá acesso em outras cidades, né, cidades do próprio Rio de Janeiro e São Paulo, que aqui em cima tem a divisa dos estados. Pô, desde os 18 anos que eu venho, frequento aqui, a subida não era pavimentada ainda de concreto, né, ainda era em estrada de terra com bastante pedra solta. Então dificultava mais ainda a subida, só tem pouco tempo que concretava, que facilitou também a vinda de carros pequenos, né? Antes era só carro 4x4, moto alta ou bike. É, e uma vez no ano, ou até duas vezes, quando anima, eu venho aqui de bike com a galera, né? É sofrido demais, mas é um lugar, pô, muito bom, que dá pra gente esvaziar a mente e relaxar, né? É, aqui a gente tem pousada, né? O Sr. Gilson, um restaurante,
os ciclistas, os motociclistas, que descobriram isso aqui na época, né? E não tinha energia elétrica, aí o pessoal chegava e pedia um guaraná. Aí o dono, o ex-dono aqui, falava que só tinha quente. Aí, né, o pessoal lá de baixo, ah, vamos lá em cima naquele lugar lá que a gente faz uma trilha e lá é muito bonito. E aí, ah, vamos lá em cima do Guaraná Quente. Então aí ficou o nome de Guaraná Quente. Aqui nós estamos, do lado de cá, nós estamos dentro do município de Rio Claro, né, Rio de Janeiro. E já ali, já é Bananal, estado de São Paulo. Então a gente está em cima da divisa, o rio é que faz a divisa de estado. Agora já tem um Guaraná gelado, porque a energia está aí, então já tem um Guaraná gelado. Mas se alguém pedir um Guaraná quente, a gente dá um jeitinho.